Cátia, como é que eu passei com a minha juba no final de ano? Vai, se tu sabe filmar. Não, eu tremo. Estavam atrás do monte ali. Vou barra até o lábio.
tô vi uma hora que tinha essa jornada. Posso sentar aqui, tem algo? Ó, filma cada vez. Eu vou tremer. Ó, filma, eu vou tremer. Fazer isso aí. Esse é o mais louco de nós, cara. Tá, agora vamos voltar as fotos. Calma, quase me derrubou com alguma coisa. Ih, ó, pó. Quase derrubou meu celular, tá bom. Ele não tirou a parte da frente. Volta. Tá louco, aqui tá entrando encarnado. O Chico é louco entrar assim. Porque ele tá com filtro dentro. Tá dentro, tá? Ah, não, tá dentro, é. Dentro. Daqui a pouco tu vê a turbina. Tá louco. Vai que eu caio aqui. Olha, olha que louco, cara. É agora. Tá louco. Ó, ele fez diferente. Vai ficar, vai ficar. Ai, ali, ó. Fez diferente. Eu achei que fosse mais apanhado. Não, ali no meio. Ó, simples agora. É, brinca, brinca. Ah, tem uma raizinha. Brinca, brinca. Quase veio. Uou! O Zequinha atrás aí não tem erro. Ô, oh, derruba o Zequinha. Ô, oh, pode vir aqui, ó, sai lá. Não, é baixinho aqui? Tá acabando a bateria. Vai acabar a bateria. É baixinho? Aí, ó. Banana tem que agora. Ai, tá acabando. Ele vai sair. Ó, agora foi embora.